Olá, meninas e meninos, bem-vindo ao canal Celeste Barbosa. Não é inscrito? Vai rapidinho aqui, se inscreve que eu te espero. Ajude. Você não vai pagar nada, só vai clicar em inscrever-se. Pronto, já está ajudando demais. E não esqueça do like. Já começa a dar like. Olha aqui, gente, vamos fazer este modelinho. Não é meu, uma cliente me mandou uma foto, se eu fazia. Então eu fiz um pouco diferente da foto que ela me mandou. É porque eu não consigo fazer igualzinho as fotos, sabe? Aí eu troquei algumas coisinhas, mas achei que ficou maravilhoso. Como eu já fiz o par, eu vim fazer a vermelhinha. Olha a vermelha, gente. Ficou divina, né? Adorei. Então, material, gente. Material você já sabe, né? Eu compro com a Jo e eu deixo aqui embaixo na descrição o telefone dela. As tramas prontas. Eu vendo as tramas prontas. O meu contato tá aqui também na descrição do vídeo, tá certo? Vamos fazer nosso estoque, já tá chegando o final de ano e acredite, nosso final de ano vai ser muito bom, a gente vai vender muito. Então, vamos embora fazer o estoque. Me procure, porque chega final de ano, eu não consigo atender todo mundo. Minhas clientes já me conhecem, aí elas começam agora a fazer o estoque dela. Ó, pérola número 4, eu tô usando a branca, craquelada número 10, pérola 8, certo? O nylon é o 0,40. Então vamos nós. Botei mais ou menos, deixa eu ver aqui, uns 2 metros de fio. Uns 2 metros, tá? Eu vou fazer do meu método. Se alguém achar aí que quer que faça com um nylon só, eu até faço. Ó, quatro perolazinhas e transpasso na última. Vou puxar e temos a cabecinha de Mickey. Agora eu vou botar duas de um lado. Oi, duas de um lado e uma do outro, ó. Só isso. Transpassa na última daqui e puxou, ó. Temos duas cabecinhas de Mickey. Eu vou repetindo isso até dar o tamanho da tira do chinelo e já volto. Ó, meninas, fiz 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11 pontos, né? Agora eu vou fazer o último. Como que eu vou fazer? A traminha tá aqui. Vou botar essas pérolas pra cá pra me poder mexer melhor, ó. Vou colocar três pérolas de um lado só, ó, três pérolas, tá? Vou transpassar na última, transpassei na última. Aí eu já vou estar, ó, desse lado aqui. Deixa eu puxar a mesa mais pra cá. Aí, ó, agora do lado, meu pai. Do lado esquerdo, eu vou botar três pérolas, ó. Uma, duas, três. Três pérolas, tá? E vou transpassar na última. Esse é o primeiro ponto da segunda carreira, ó. Já ficou assim. Esse aqui que está do lado da tira, eu vou passar pela próxima pérola. Na outra agulha, eu vou botar duas pérolas. E com esse aqui, eu transpasso na última pérola. Puxo. Já fiz o segundo ponto. Eu vou fazer isso mais duas vezes, até fazer quatro, tá? E já volto.
Ó, meninas, fiz um, dois, três, quatro e já passei pela próxima pérola. Aqui eu vou botar duas pérolas nesse nylon que está saindo aqui, nessa pérola aqui, tá? Do lado da tira. Eu vou botar duas pérolas aqui. E com a outra agulha eu vou transpassar na última. Puxei. E aí, ó. Eu já estou desse lado aqui. Vou pegar meu trabalho. Só vou fazer assim porque fica mais fácil para me trabalhar. Aqui eu vou repetir a mesma coisa, ó. O primeiro ponto, eu vou colocar três pérolas do lado esquerdo, transpassar na última. Puxei. Ó. E passo pela pérola, tá certo? E eu vou fazer até aqui e vou completar cinco carreiras dessa, tá? E já volto. Ó, fiz, ó, uma, duas, três, quatro, vou terminar a última. Como que eu vou terminar a última? Vou passar pela próxima pérola aqui, que agora eu vou fazer a tira desse lado aqui, ó. Ó, pra vocês aqui e vou fazer a tira aqui. Então, aqui eu vou botar uma pérola de cada lado. Coloquei e transpassei, tá? Ó, como que fica? Fechei este quadrado aqui, ó. Tá vendo? Certo. Agora eu vou colocar duas pérolas 8. E vou fechar com a craquelada. Vou botar uma craquelada e fechei. Ok? Ó, apertei, tá aqui. Agora eu vou colocar duas craqueladas de um lado e duas craqueladas do outro, certo? Coloco mais uma craquelada e transpasso. Fiz a primeira florzinha, ó. Ok? Agora eu venho. Coloco duas pérolas número 8 e uma craquelada e transpasso. Abri a segunda florzinha. Vou fazer a segunda florzinha. Ó, coloquei duas craqueladas de um lado, duas do outro, duas de cada lado, ok? Agora eu vou colocar mais uma. E transpasso, ó, fiz, certo? Agora eu vou colocar duas número 8 de um lado, uma do outro, e transpasso, ok? Agora eu vou colocar três pérolas número 8, pode ser de um lado só, tá? Que a gente vai finalizar agora. Ó. Apertei. Vou dar mais um nó. Apertei. E duas voltas. Ok? Certinho. Aqui eu vou passar aqui por dentro pra gente sumir com o nó. Já desapareceu. Vou com a outra linha também. Como sobrou fio aqui, eu vou fazer assim, ó. Vou passar por dentro dessa pérola, por dentro da craquelada e vou aqui no meio da florzinha, ó. Tá? No meio da florzinha. Essa aqui não precisa não, ó. Estou aqui. Vou colocar uma pérola número 8 vermelha. Se você quiser botar 10, você pode botar 10 também, mas eu achei tão legal botar a mesma cor do trabalho, ó. Aí tô aqui, tá?
desse lado. Vou passar pro outro lado aqui, ó. Aí, já fiz o miolinho. Vou acompanhar o caminho aqui das pérolas, ó. Vou passar aqui. Vou passar aqui. Subir. Vou pegar uma pérola. E vou fazer de novo. Estou aqui, ó. Estou aqui desse lado e vou passar pro outro, ó. Ela vai encaixar. Aqui eu vou subir um pouquinho. E aqui eu vou dar o nó pra gente fazer o acabamento. Ó. Um. Aqui a gente dá uma, duas voltas. Puxa. E some com o nozinho aqui dentro. Tirar essa aqui também, ó. Uma ficou com a florzinha desse lado e a outra desse. Agora vamos fazer este acabamento aqui, tá? Eu vou pegar o nylon, pode ser o 040 também. Bom, meninas, ó, botei a linha, botei mais ou menos uns 40 centímetros, tá? Ó, tô com a agulha, eu vou entrar aqui, vim por aqui, ó, tá certo? Ó, vim aqui, tá? Vou botar, medir metade pra cada lado. Medir. Agora eu vou pegar uma pérola número 4, uma só. Coloquei. Vou contornar de novo aqui, ó. Ó. Ok. Ó. Vim. Aí aqui, ó. Eu vou passar por dentro da número 8, por dentro da 4. Já tá pra aqui, né? Eu vou pegar esse nylon aqui, vou botar outra agulha. Ela está aqui, vou passar aqui por dentro dessa número 8. E vou passar por dentro dessa número 4. Ficou assim, tá? Aqui, o primeira carreira, a última, né? De cima para baixo, vai ser 20. Eu já tenho uma pérola número 4. 1, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, ó, aqui são 1, 2, 3, 4. Aí eu tenho que cortar 1, 2, 3, 4. Entenderam, ó? Uma carreira, duas, três, quatro. Então, uma, duas, três, quatro. Na quarta, eu vou entrar. Ficou, tá certo? Vou passar para cima e pro lado. Na segunda carreira, são 15. Coloquei 15, tá? São 15 pérolas. Vou
entrar aqui nesse próximo. Ó, ficou, certo? Vou subir. E nesse outro são 10. Eu vou botar as 10 aqui, vou dar pausa. Ó, aqui foi 20, 15, agora são 10. E vou na próxima entrada aqui, ó. Certo? Subo. E agora são 6. Ó, 6, tá? 6 pérolas. E eu entro aqui na de cima. Então, desse lado eu já fiz. Então, aqui, ó, eu vou fazer meu acabamento. Vou dar um nó. 1, 2. E aqui a gente vai entrar para sumir com esse nó. E já sumiu. Ó. Cortei, ok? Agora vamos desse lado aqui. Então, eu já tenho uma, que essa uma vai valer para aqui e para aqui. Eu vou botar 19 para completar as 20 e já volto. Ó, coloquei as 19, tá? Já completaram as 20. E agora eu vou entrar na aqui, ó, nessa craquelada aqui, tá? Passei. Vou subir na pérola e vou entrar nessa próxima craquelada aqui, ó. Aí, ó. Agora eu vou colocar as 15, tá? E já volto. Meninas, olha, eu quero mandar um beijo e um abraço bem grande para Conceição do Rio de Janeiro e para Cessa Artes de Recife, Pernambuco. E você, que tá me assistindo aí, tá falando de onde? Que cidade? Deixa aí nos comentários que no próximo vídeo, durante o vídeo, eu te mando um beijo e um abraço bem apertado. Ó, coloquei 15. Vou pra entrar aqui na próxima entrada, ó. Entrei, tá? Subo. E volto pra cá. Ó, tá? Aqui... Nessa aqui eu coloquei 10, nessa aqui eu vou colocar 9. Por quê? Porque na flor é mais largo então do que esse aqui. Então, senão vai ficar muito apertadinho aqui. Então, eu coloquei 9. Seis, sete, oito, nove. Agora aqui, ó, com 9, não tem como eu subir. Se eu subir, eu vou sair pra cá. Eu vou descer aqui nessa flor, ó. Tá? Vou descer nessa flor. Vou passar pra cá. Vou subir nas duas craqueladas, ó. Subir, tá certo? E nessa última craquelada eu vou entrar. E aqui eu vou botar 6. Coloquei as 6 e vou entrar aqui na última. Meninas, se puderem aí me ajudar comprando as tramas, estou à disposição, tá? É só me chamar no WhatsApp, ó. Dou 2 nozinhos. Aqui a gente vai esconder o nó. Cadê meu alicate? Meu dedo já está todo machucado, não consigo mais. Ó, puxei, puxei pra cá, tirei. Aí pronto, ó, está pronta nossas duas traminhas. Tá certo? Muito obrigado por você estar aqui comigo. Fiquem com Deus e eu amo muito vocês. Um beijo no coração de vocês. Beijos!